nosso programa de hoje começa direto do Clube Monte Líbano de São Paulo. É uma das festas mais aguardadas do calendário social da cidade. É a 18ª edição do Prêmio Master, que é o Oscar, considerado o Oscar do mercado imobiliário brasileiro. Nós teremos 17 premiados, de 70 inscritos. Nós teremos presenças muito importantes. Nós teremos a apresentação da Maria Fernanda Cândido. E esses premiados serão nas categorias empreendimentos, profissionais e os RO concursos. Eu quero convidá-los para que fiquem comigo a partir de agora e acompanhem todas as emoções do Prêmio Master Imobiliário, direto aqui do Monte Líbano. Primeiro casal anfitrião desta magnífica noite, Basílio Jafé e a sua esposa Yara. Parabéns, porque a cada ano, e este já é o 18º ano, o prêmio cresce, fica mais cobiçado e é fazendo com que a festa se transformasse numa das mais bonitas do calendário social de São Paulo, não é, Yara? Eu acredito que sim. E hoje nós teremos aqui números da Broadway. É verdade, é assim, mesmo em casa o tom foi de mistério, eu não podia saber. Ah, quer dizer que então eu antecipei, eu dei uma pista do que deverá ser, coreografias da Broadway. Parabéns, Basílio. Muito obrigado, Mauri, boa noite a você, a todos os ouvintes e telespectadores. E esse ano realmente está sendo especial. É o 18º ano do Prêmio Master Imobiliário e é a noite mais importante do nosso mercado imobiliário brasileiro. É considerado o Oscar do nosso mercado e aqui nós procuramos contemplar e premiar os melhores empreendimentos e atividades profissionais do setor durante o ano. Então, a gente queria saber, e o telespectador naturalmente também quer saber, quais foram os quesitos para a escolha dos 17 premiados de hoje? Os quesitos são vários: inovações tecnológicas, critérios de sustentabilidade, responsabilidade social, avanços de maneira geral, mas tem um que está acima de todos: o sucesso. Você é presidente da FIABSE Brasil. Quais são os planos da FIABSE Brasil para 2012, que ainda estamos em 2012, 2013? A FIABSE é uma organização, é uma entidade internacional, está presente em 80 países do mundo. Portanto, faz parte da nossa gestão, faz parte do nosso objetivo termos e aumentarmos esse contato internacional que temos com o mundo todo. Assim, nós podemos aumentar o nível de conhecimento dos profissionais do mercado imobiliário no Brasil sobre o que acontece no exterior e vice-versa, porque hoje em dia o Brasil é um dos mercados de ponta no mundo. Então, os profissionais estrangeiros vêm para cá para conhecer o que estamos fazendo. Isso é ótimo, não apenas em termos de aumento de conhecimento, mas também para estabelecimento de negócios, parcerias e tudo aquilo que seja salutar para o desenvolvimento desse nosso mercado. Parabéns, Basílio Jafé. Aliás, o Basílio, ele está ao lado da Yara usando black tie, porque você será um dos apresentadores. Sem dúvida. Um dos apresentadores, porque a festa não é black tie, a festa é traje passeio, mas ele está de black tie, estou justificando, porque estará no palco como um dos apresentadores desta grande noite. Obrigado. Sem dúvida, obrigado. E devemos lembrar sempre que essa festa é possível, até porque nós temos os nossos parceiros patrocinadores que estão conosco em todas as horas. Especificamente o Bradesco, a Gerdau, a Deca, o Jornal Estado de São Paulo, a Atlas Schindler, a Vivo, a Kroll Horvath, a Comgás e o apoio de sustentabilidade da Sustentax. Então, nosso obrigado a eles também. Obrigado, Basílio. Boa sorte. Obrigado, Yara. Casal anfitrião número 2, o Cláudio Bernardes e a Mara. Cláudio Bernardes, que é o presidente do Secovi São Paulo. Grande noite chegou. Há uma preparação antecipada e a noite para 800 convidados está prontinha para acontecer.
Olha, a preparação, você sabe, foi intensa. Nós tivemos quase um ano de trabalho. Você sabe que quando termina o Prêmio Master, no dia seguinte começa a preparação do outro. Então, foi uma preparação bastante intensa, mas eu acho que a festa está muito bonita. Todos vão ter um grande prazer em estar aqui nessa festa. Você já foi informada sobre o show ou ainda é surpresa? Olha, tem algumas surpresas que eles não falaram. Não falaram. Eu só sei que parece que vai estar bem bonito. Algumas coisas a gente sabe, que vão ter uns números musicais, mas tudo eles não falaram, não. A Mara já está na pista, mas não vamos quebrar a surpresa. Daqui a pouquinho vocês vão ver também durante o programa. Mas, ô Cláudio, o Prêmio Master, não é? Ele virou objeto do desejo de todas as empresas, praticamente. Esse ano vocês tiveram o recorde de inscrições? É, nós tivemos 73 inscrições, que foi um número bastante expressivo. E o fato da gente já estar na 18ª edição, cada edição, cada vez mais, torna esse prêmio mais importante. Os vencedores da edição nacional são candidatos ao Prix d'Excellence, que é a premiação internacional. Vários brasileiros têm ganho já. E isso aguça muito a vontade dos outros em também participar e ganhar esses prêmios. Então, tem sido muito importante e tem dado muito prestígio àqueles que ganham o prêmio. Outro dia você falou no meu programa e tranquilizou o mercado, tranquilizou os compradores, dizendo que é a hora sim de se comprar imóveis, não é? Eu queria só fazer uma última pergunta para você fazer uma comparação entre o mercado imobiliário brasileiro e o de outros países. Onde estamos nesse contexto? Olha, o mercado brasileiro hoje, se você comparar com países como Europa e os Estados Unidos, está muito mais seguro, muito mais firme. E voltando à questão que você falou de comprar ou não imóvel, nós estamos em São Paulo na 38ª posição em preço. Então você tem 37 cidades com preço mais caro que São Paulo. Então nós ainda estamos com preço barato, é hora de comprar imóvel. Muito bem, parabéns, Cláudio Bernardes. Boa sorte, daqui a pouco nos vemos no grande salão do Clube Monte Líbano de São Paulo, que é o local da festa.